Eu sou a Maria Luciana, redatora do Mega Curioso, e hoje eu tô aqui para mais um Mega Especial. Mega Curioso apresenta 15 curiosidades sobre mamíferos. Vocês sabiam que existem mais de 5 mil espécies de mamíferos, 1.200 gêneros diferentes, mais ou menos 152 famílias e cerca de 46 ordens? E no meio disso tudo a gente ainda tem primatas, carnívoros, ariodáctilos, perissodáctilos e mais um monte de bicho. E com tanta variedade, é claro que tem 1 milhão de curiosidades sobre esse grupo ao qual a gente pertence. Bora lá descobrir? Você sabia que a Indonésia é o país com o maior número de mamíferos do mundo, com 515 espécies? O Brasil vem em quarto lugar, com 405. O maior mamífero do mundo, que também é um dos maiores seres vivos do planeta, é a baleia azul. Esses animais chegam a medir 30 metros de comprimento e pesar mais de 200 toneladas. E o menor mamífero do mundo é o musaranho, que não passa de 10 centímetros de comprimento. Aliás, você sabia que quando eles nascem, eles não passam do tamanho de uma abelhinha? Já o mamífero mais rápido do planeta é o guepardo. Aliás, você sabia que eles conseguem alcançar velocidades de mais de 100 km por hora? O mamífero mais fedorento do mundo é o tubulho da Tasmânia. Em segundo lugar, veio o gabá. E agora, uma curiosidade aqui do Brasil. Você sabia que o maior roedor do planeta é a capivara? Aliás, falando em roedores, de acordo com estimativas da Organização Mundial de Saúde, existem 3 ratos para cada habitante do planeta. Se nós somos em mais ou menos 7 bilhões de pessoas, faz só as contas. E já que a gente está falando de mamífero, que tal a gente ver umas curiosidades sobre o nascimento dessa galera? O mamífero com a gestação mais curta do planeta é um marsupial chamado bandicoot. Ela tem só 12 dias de duração. Já a gestação mais longa é a do elefante, que dura 22 meses. E o elefantinho nasce pesando sabe quanto? 100 quilos. Achou muito? E os filhotes de baleia azul então, que nascem pesando 200 quilos? Aliás, os bebês de algumas espécies de baleia chegam a mamar mais de 500 litros de leite por dia. Você sabe o que é isso? Em um copo de leite de baleia, existe mais do que o dobro de gordura do que num Big Mac e quase o dobro de calorias. E agora uma curiosidade que vocês já sabem. Os mamíferos têm esse nome porque eles têm mamas e se alimentam do leite das mamães quando eles ainda são filhotes. E falando em amamentação, você sabia que o Brasil conta com a maior rede de bancos de leite humano do mundo e é referência internacional no assunto? O leite materno é indispensável para o desenvolvimento saudável de uma criança. Por isso, tão importante quanto amamentar é doar um leite materno para ajudar a salvar a vida de milhares de outros bebês. Todos os anos, o Ministério da Saúde lança uma campanha de incentivo à doação do leite materno. Esse leite é coletado e distribuído pelos bancos de leite humano aos recém-nascidos prematuros e de baixo peso que estão internados nas UTIs neonatais. Lembrando que qualquer quantidade de leite doado é importante e toda mulher que amamenta é uma doadora em potencial. Então, galera, fica a dica. Bora aí compartilhar esse vídeo com todas as mamães desse Brasil e ajudar a divulgar essa campanha, que é super importante. Aliás, para maiores informações, não deixe de ir ao banco de leite humano mais próximo da sua casa. E aí, curtiu as dicas? E o que você achou das curiosidades? Então não deixe de dar o seu like aqui embaixo, se inscrever no nosso canal e até a próxima!